A Saara Tecnologia é a solução para quem quer abrir seu próprio negócio. Ganhe dinheiro fabricando blocos e pavimentação de concreto com matéria-prima da sua região. Máquinas manuais e semiautomáticas, tecnologia e soluções ecologicamente corretas. Preocupada com a qualidade e satisfação dos clientes, a Saara ainda oferece treinamento e capacitação com profissionais altamente especializados. Saara Tecnologia. Ligue 2171-1900 e construa sua nova história.